quantidade de orcs cresceu além da conta. Estão se preparando para outro ataque. Ninguém viu seu pai desde a última batalha. Tenho homens procurando por ele. Que nova bruxaria é essa? O rei bruxo veio negociar em pessoa. A espada do meu pai! Meus orcs têm seu general. Entregue o guardião do portão negro para morrer nas mãos do meu campeão. E quando ele for derrotado, seu líder será devolvido. Recusem-se, e tudo que for vivo irá sofrer. Eu vim buscá-lo, Talion de Gondor. Você entende que... Que urubus são incapazes de piedade? Que meu pai pode já estar morto? Ignore as provocações, não podemos permitir. Uruks amam um espetáculo. Se pudermos distraí-los na arena, poderemos ir até seu acampamento e encontrar meu pai. Posso contar com você? Darei um espetáculo inesquecível. Tente não matá-lo tão rápido. Acho que gostam das chances do seu campeão. E devo dizer que ele tem a vantagem do tamanho. Sim, mas você e eu superamos em quantidade. Sua cidade vai queimar! A praga do homem será exterminada com fogo! A chama negra fala! Contemple o seu fim, intruso. O Senhor do Escuro me fortalece. Não posso ser derrotado. Morra, forasteiro! Eu retorno à chama negra, mas ela virá atrás de todos. Atrás de você, homem imundo, e atrás de sua cidade. Você lutou bem. Bem demais. Idril precisa de tempo. Devo dançar para eles? Acho que de certa maneira... Eu vim a esta arena para lutar contra o campeão de Sauron! Ainda o espero! Chegue perto, guardião! Eu já
já te enganei! Não, não, não! A plateia está fervendo com empolgação! E eu também! Estou fervendo com todos os tipos de coisas! Isso vai ser glorioso! Gostou disso? Que tem chance contra mim. Até podia ter, se você não fosse um homem inseto covarde e se eu não estivesse prestes a te esmagar. Uma vez que nos encontramos, foi há um bom tempo e bem longe daqui. Mas este é o lugar que você escolheu para morrer. E eu respeito isso. Está com problemas.
esperava por isso. Tanto faz. Acaba logo. Eu cumpri com minha parte do acordo! E o seu campeão cumpriu a dele! Por enfrentar este inimigo, o Senhor do Escuro prometeu piedade! Contemplem o Senhor Brilhante! Eu não faço tal oferta! Fujam! Corram! Voltem até seu mestre e digam a ele o que digo! Estou chegando! Meu pai é prisioneiro no acampamento do chefe, mas nos viram antes que o resgatássemos. Baranor quer esperar o dia raiar e atacar com um pequeno grupo. E você quer voltar agora, sozinha. É uma forma de suicídio. Se eu esperar amanhecer, meu pai estará morto. Não digo para não ir. Somente digo que não deve ir só. Os Uruks que capturamos inverno passado falavam do Nunca Morto. Meio homem, meio espectro, um demônio. E no que você crê? Que teríamos sorte em tê-lo? Baranor e eu ouvimos os Uruks. Levaram meu pai para um acampamento próximo. Muito grato. Não podemos supor nada. Eu entendo, Talion. Temos que sair desse lugar, viu? Veja quem vai vir.
pedra quando tem aço. O Senhor do Escuro vai punir todos. Não sabemos o que vamos encontrar, Idril. Prepare-se. Estou preparado. Daqui. Quanto antes morrer, melhor. Alguma coisa! Sobe isso, demais. Obrigado. Achei que estávamos mortos. Senhorita, eles levaram o general... Eu agradeço, guardião. Idril, temos que limpar o acampamento antes de ir até Castamir. Depressa, então. Malditos Zolocs mandando na gente. Cedo ou tarde, eu é que vou liderar. Escutei algo? Parado aqui, enquanto podia pegar uns bons espólios. Não vai a lugar nenhum, general. Pai? Ai, Idril. Você não devia ter vindo aqui. Eu vim buscá-lo. Não era o que eu queria. Para você ou para nós. Certas coisas não se pode escolher. Mas ainda podemos lutar. Você é mesmo filha de sua mãe. Venha. Os reforços chegarão em breve. O general voltou. Abra o portão. Abra o portão! General, a pedra vidente. Posso usá-la e... O Palantir está seguro onde está. O exército de Gondor chegará logo. Está salvo. Bom, venha. Esperamos por Gondor há semanas. Ninguém veio. Pode usar a pedra para derrotá-los? Sim. Então eu a encontrarei.